Fala, Lu! Tudo bem? Bom dia! Fala, Rude. Esquecendo de mim, eu vou. Eu tava pulando você, você acredita? Mentira, brincadeira. Ainda bem que o nosso diretor tá antenado, que tá ligado, que às vezes eu tenho que seguir o TP aqui e às vezes eu simplesmente pulo. Ah, então tá bom. Só tá antenado por aí, fiquei esperando para trazer as notícias aqui de Campo Grande, viu? Olha, gente. A Lorane, jornalista da Rádio CBN, rádio que faz parte aqui do Grupo RCN de Comunicação, que está sempre também trazendo as informações da capital aqui para a nossa cidade. São notícias geralmente que de relevância nacional, estadual. E hoje, por exemplo, a gente vai falar de um centro de distribuição, um armazém que era utilizado por criminosos para fazer então a estocagem de drogas. Ontem, viu, Lorane, nós mostramos o um material. Justamente que é uma casa, uma residência, que foi localizada pelos policiais, onde ela era utilizada como uma espécie de centro de distribuição. Aqui, então, eles pegavam uma pequena quantidade de drogas, ali 5, 10, 15 quilos, fazia o fracionamento dessa droga e distribuía no varejo, ou seja, fazia a venda direta para os usuários. Mas a gente também levantou justamente essa cadeia logística do crime organizado. Um grande centro de distribuição, onde tem esse armazenamento de uma grande quantidade de drogas, em porções menores, é distribuída para as cidades do interior, e nessas cidades do interior, então, é feito o fracionamento para venda para o usuário, final. E justamente hoje está acontecendo uma coletiva de imprensa falando de um grande armazém utilizado pelos criminosos, onde foram então apreendidos 5 toneladas de drogas. É isso, viu, Rudi? 5 toneladas de drogas de maconha, aliás, apreendida aqui em Campo Grande ontem. Olha só, essa droga foi apreendida pela Polícia Rodoviária Federal e também pela Delegacia Especializada de Repressão ao Narcotráfico. Essas 5 toneladas de maconha estavam armazenadas em um depósito no bairro Itamaracá. É um dos bairros mais populosos aqui de Campo Grande. Nesse local, a polícia também encontrou, além dessas 5 toneladas de maconhas, 2 caminhões e 4 caminhonetes que serviriam para o transporte dessa droga. Também foi encontrada uma outra caminhonete que já tinha sido furtada, inclusive, estava ali, desmontada, talvez seria vendida aí nesse esquema do tráfico também de veículos, né, Rude? São 14 pessoas, segundo informações preliminares divulgadas pela polícia, 14 pessoas envolvidas nesse tráfico de drogas que identificou aí essas 5 toneladas de maconha. A polícia realiza neste momento uma coletiva de imprensa, só vai dar mais informações então nessa coletiva de imprensa. Acredito que amanhã já traremos mais novidades aí sobre todo esse esquema, como ele acontecia e as pessoas que foram presas, viu? Viu, gente? Olha, foi exatamente o que nós comentamos ontem. A partir desses pontos, viu, Lorene, que a polícia consegue localizar nas cidades essas casas, residências, e essa casa que foi localizada ontem aqui, viu, Lorene, ela estava num bairro residencial, acima de qualquer suspeita, nenhum vizinho sabia que ali era feito, então, o fracionamento dessas drogas. E aí, a partir desses pontos, a polícia vai fazendo o caminho inverso, ou seja, ela consegue encontrar essas casas. E aí depois vai investigando até chegar nesses grandes armazéns, como foi feito agora. Então, está muito bem desenhada. A polícia já entendeu muito bem que os criminosos conseguiram criar sistemas de distribuição, de transporte, de distribuição de drogas, até muito sofisticados, são muito bem organizados, justamente para eles minimizarem os danos e os riscos também, né? E esse armazém, ele só comprova essa teoria, né, de que realmente a criminalidade está estudando e se planejando para fazer, então, a venda e a comercialização, o transporte dessas drogas. Cada vez mais, né, Rude? Aqui em Campo Grande, o que chamou a atenção é que o depósito fica aí num bairro muito populoso, com muita movimentação, e esse tráfico era feito ali em meio a essa comunidade, a esse bairro, sem que ninguém desconfiasse, então, né, de que havia toda essa movimentação e de que também nesse depósito tínhamos aí 5 toneladas de maconha, né? Então, há sempre estratégias para que se consiga traficar essa droga.
Lorane, minha querida, muito obrigado pela sua participação, tá? Bom trabalho por aí. Valeu, valeu.